mais uma vez, tem ult? Zero. Não, o cara deu direto. E foi a Zara. Deixa eu vir. É útil do coisa, velho. Caralho, eu não sei o que. Ele mata a nossa vida e a gente morre. Boa, Rai. Tempo extra. Todo mundo low. Foi um? Nem, foca nem. Vai tomar no cu, velho. Vai se fuder no jogo pra caralho. Olha lá, vamos pegar essa coisa que eu vou ficar muito pique. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Caralho. Eu protegerei os inocentes. É meu filho. Que vai amanhã comigo comprar a fantasia, né? Porque o Guilherme não sei se vai. Ele vai sair, mas eu não sei. Eu não vou sozinho. Estou mais poderosa. Estou lançando um feitiço em você. Vamos deixar você pronta para a batalha. O ataque começa em 30 segundos. Nossa, o cara vai botar a barreirinha aqui na frente. Ah, é, pode parar, tem que jogar, esqueci. É um shot, sabe? Oi? Não sei, velho. Eu vim pra aqui, pela esquerda. 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture. Vou com barreira. Fiz merda. Tá bem aí? Nossa, bem, eu tô muito mal. Tudo bem. Cara, beleza. Vai trocar o ponto dele, você dá o push, hein? Eu voltei. Consegui voltar. Viu? Consegui, da vida que eu consegui, não sei como. Vamos apostar. Peguei a Merce. Soldata 1, dá um PT nele. Já era, dá um PT no soldado. Tá com banheira. Reforcem suas posições. Vai. Meu Deus, saiu. Mano, como eu fiquei viado? Nossa, eu sou imortal, mano. Eu sou imortal. Deu cheio, mano. Deu cheio com medo de me matar, velho. Caralho, eu sou imorrível. Os caras estão tripotando. Com cada morte, vem honra. Com honra, redenção. Eu tenho Deus. Passa aí. Botar quem? Vou de geral. Nunca morre. Vai pronto. Gode de ré. Calma. Ah, merda, ele me pinou. Eu tô de último. Puta, ele me pinou na sorte, velho. Nossa, ele não mirou em mim. Ele mirou em cara. Batei a marquitada. Boa, levamos. Boa. Vai tomar no cu. Jogo muito, cara. Caralho, mãe. Vem aqui me ver, mãe. Jogada da partida. Não é minha aqui. O Matin sim, comigo! Ah, tá, né? Aqui é fácil, né? Aqui você vai pegar essa play. Você vai me pegar a play sem Zara? Ah. Ele já pegou a play minha porque você soltou. Nossa, jogou muito. Falou aí, velho.